Nazaré já tomou de conta dos filhos ali. Tu vai querer tanto cachorro pra tu. Oi. Que esses cachorrinhos? Que esses cachorros? É todos teus? Dá um pra mim. Só um, quero só um. Tu me dá esse aqui pra mim. Esse aqui, ó. Olha, abração. Quer ali, latindo. Olha por cima. Ela quer todos. Minha filha, eles têm mãe. A mãe deles te pega. Vai pra lá. Quieta. Que aí, escandaloso. Olha, querendo abraçar os cachorros. Você não é teu não. Vai arrumar um macaco pra tu parar a macaquinha. Olha, ó. Vai, versão.